parte. Quem quiser moleza, pega uma sopa de minhoca, tá com a povo que se prepare, no pacote tem presente. Já Zélia disse valor, não é como antigamente. O povo que se prepare, no pacote tem presente. Olha que vem coisa dura no pacote. Se prepare no pacote. Já é hora de trabalho, vou mexer de blá blá blá. Os da esquerda se arremando, diz que vão fiscalizar. Já é hora de trabalho, vão deixar de blá blá blá. É, vão botar o peito na água, pisada. Vão mostrar serviço esse companheiro. Isto já foi anunciado através da Rede Globo. Faço isso e faço aquilo e acabo com esse roubo. Isso já foi anunciado através da Rede Globo. Falou e não leu o palco, meu irmão. Parece que a noiva é a mesma, só mudaram o penteado. Entra Juca e sai Manduca e o baile sempre formado. Parece que a noiva é a mesma, só mudaram o penteado. Trocaram as alianças principalmente. Temperatura 21 graus. Há pouco tempo lá em casa tinha moia reviria. Nós éramos tão felizes, pena que ninguém sabia. Há pouco tempo lá em casa tinha moia reviria. Pode ser que chova na minha horta dessa vez, né? Ferrovia Norte Sul quase mudou o destino. Ameaçaram com gaúcho e empurraram o nordestino. Ferrovia Norte Sul quase mudou o destino. É, ameaçaram pela frente e não é pelas fundas, rapaz. Agora. Não vai faltar alguém que diga: que saudade do Sardinha. Política é sempre assim, eu falei ou não falei. Não vai faltar alguém que diga que saudade do Sarney. Tão bonzinho que ele era, mas agora já viajou o Dutra, não adianta nada. Essa vivinha é tão boa, agora vai terminar. Olha que tá chegando o homem caçador de marajá. Essa vivinha é tão boa, agora vai terminar. Não adianta chorar morro com os nariz cheios de renda. Essa vivinha acabou. Boa noite, amor, boa noite. Feche a porta e apague a luz. Eu já levei o beliscado e digo das avestruzes. Aí a boca tá empada, rapaz. Divino, não quer nem saber. 18 horas e 59 minutos. Temperatura 21 graus. Eu sou pequeno, mas eu sou pagão. Eu sou criada de soledade, daquela localidade do velho barro casal. Sou alberi, sou alberi, sou criada de soledade, hoje eu tô morando aqui. Se você tem um problema, me chama que jeito eu vou. Eu sou lá de soledade, sou gaúcho e velhador. Trago na mente os conselhos do papai e não esqueço o ensinamento do vovô. Sou alberi, sou alberi, sou cria da soledade, hoje eu tô morando aqui. Fiz o meu rancho num lugar sossegadinho pra morar com a minha prenda e também com os meus filhinhos. Não esqueço e trouxe junto o meu amigo Chiquinho. Sou alberi, sou cria da soledade, hoje estou morando aqui. Oh, Nelson Correia!
solado e soledade, sou gaúcho pelhador. Fui morar lá na cidade, com fama de trovador. Foi aí que eu percebi que o velho bicho pegou. Sou alberi, sou cria de soledade, e hoje eu tô morando aqui. É isso aí, meu amigo Nelson Correia. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições. Quanto é no mês hoje, Panda Regina? Eu tô perdido que nem cego em tiroteio. 25. 25 de março já? Meu Deus, não é a rua aquela de São Paulo lá, né? Não é 25 de março lá em São Paulo. Barbaridade. Boa tarde, Caxias. Boa tarde, meu Rio Grande. Boa tarde, Paraná. Boa tarde, Santa Catarina. Boa tarde, Bahia. Boa tarde, gaúchos e gaúchas de todas as querências. E quem não é gaúcho também, né? De todas as querências aí que estão aí com nós. Porque o Brasil e o Rio Grande passam por aqui. Deixa eu ver aí, Carlos Zaneski. Boa noite, meu amigo Alberi. Boa noite, meu amigo Carlos. O Carlos está aí com nós. Um grande abraço para o Carlos. Faz tempo que não vejo mais o Carlos, né? Tive a honra e o privilégio de trabalhar com ele na prefeitura por 12 anos. Incomodei ele bastante, né? Ele era nosso motorista. De vez em quando eu ligava para ele. Ô, Carlos, onde é que tu anda, Carlos? Não me deixa empenhado aqui, Carlos. Lá ia o Carlos buscar o gaúcho Alberi. Um grande abraço ao Carlos aí, a família dele, né? Deus abençoe ele. Ele tá quase se aposentando aí na prefeitura já, né? Deixa eu dar uma olhadinha aí quem mais tá aí com nós. Solange Reck, boa noite, amigo Alberi. Um grande abraço para você e pra Prenda Regina. Obrigado, Solange. Um grande abraço para você e para a família aí também, né? Deus abençoe vocês aí com uma semana bem abençoada a todos que estão aí com nós, né? E a Maria Raquel Machado está aí com nós. Boa noite, amigo Alberi de Matos e Prenda Regina. Deus abençoe vocês. Obrigado, amém. Muito obrigado, Maria. Obrigado pela companhia. Uma abençoada semana para você e a família também. Tá bom, Maria? Obrigado mesmo, de coração. E aqui ela colocou, Maria, deixa eu ver quem mais aí com nós, deixa eu dar uma olhadinha aqui, eita lasqueira, agora atualizou, esse meu computador aqui, mas quarta-feira parece que já tá aí o novo, né, então vamos, né, eu nem vou falar mais, porque faz um mês que eu tô falando aqui, tá chegando e nunca vem, né, mas agora eu acho que sim. Lindomar Antunes, como é que é? Lindomar Artismo está aí com nós. Buenas, caro amigo, Alberi de Matos, manda um alô para a Prenda Salete Ascari. Tamo junto, de novo, abraço. Lindomar, que notícia boa que você me dá aí, né? Que coisa boa, Lindomar. Lindomar, agora que eu vi quem é que era o Lindomar aqui, né? Lindomar, um grande abraço para vocês dois, que Deus abençoe vocês com uma armada grande de saúde e paz, né? Deus abençoe você, a Salete aí, né? Com uma armada grande de saúde e felicidade, muitas felicidades para vocês. Vocês merecem, são duas pessoas fora de série, né, Prenda Regina? Você não conhece a Salete, você conhece, né? Agora Lindomar não, né? Mas são pessoas muito queridas, então merece muitas felicidades e que Deus abençoe vocês sempre, tá bom, Lindomar? Um abraço para você e para a Salete aí, tá bom? Deixa eu ver quem mais está aí com nós, atualizou de novo aqui. Eita lasqueira, onde é que eu estava aqui? Atualizou aqui, tamo junto! Deixa eu ver quem é que falou aqui. Deixa eu ver. Chico Josiane Clausura, Ipiranga, Paraná, aí do Paraná. Tamo junto, amigo. Obrigado. Obrigado, meus amigos aí, né? Que estão aí com nós. Josiane Clausura, aí com nós, aí no Paraná, né? Então, um grande abraço.
Márcio Wickner, buenas, meu amigo Alberi, Roda Teixeirinha, retorno a meu pago, manda um chasque para a Prenda Regina. Obrigado, meu amigo, não sai daí que daqui a pouquinho nós vamos rodar sim, né? Não sai daí. Eu hoje tô meio sufocado aqui, né? Maria Raquel Machado, disse Neto Sampaio, Dirce Neto Sampaio, olha aí, a Dirce tá aí. Falando aí da Dirce Neto Sampaio, né? Tonho Maia, boa noite, Tonho. O Tonho Maia tá aí com nós, né? Falando que adito com nós, né? E o cantor Tonho Maia, olha aí, ó. Um grande abraço aí ao cantor Tonho Maia aí, que tá aí palanqueado com nós. Tamo junto aqui no Iporanga, Paraná, olha aí, um grande abraço para vocês aí, tá bom? Tá bom? Pessoal aí, Iporanga, no Paraná. Nelson Correia, eu também estou chegando junto, meu galo, olha aí. O Nelson Correia me fez usar forças. Foi ontem, né? Foi, que dia foi? Foi sábado, né? Foi sábado. Nelson Correia me trouxe aqui, né? Uma coisa que eu gosto muito, mas gosto muito, né? Uma pele de porco para colocar no feijão e também umas morcilha branca, preta, né? Eu adoro essas coisas, né? Me criei comendo isso, como é que eu não vou gostar, né? Então, muito obrigado, Nelson Correia, que Deus te abençoe sempre, né? Agradecer os presentes aí do meu amigo, meu irmão Nelson Correia, né? E também do tio Carlos, né? O representante da erva mate diamantina, que hoje me deu um cargueiro de abóbora, mas vim com a caminhonete, né? Não sei o que eu vou fazer com tanta abóbora aí, né? Mas que coisa boa, aquela abóbora de pescoço, né? E ela é maciça, né? Então dá um doce que é uma beleza, né? Tem gente que não gosta, mas eu adoro, né? E você pode fazer ela também como fosse moranga, né? Tem que saber o ponto dela, né? Tem que saber o ponto. E tu bota uma carne de porco junto, barbaridade. Mas nem os cachorros não comem, porque não sobra. Então, muito obrigado ao Nelson, muito obrigado aí o tio Carlos, né? A dona Maria, Desante, né? E a dona Maria ficou brava com o tio Carlos, né? Essa aí mesmo, né? As mais bonitas já foi pra panela, né? Então, nossa, muito obrigado. Dona Maria disse que onde é que se viu? Que abóbora é para porco, né? Mas que porco? Que porco não come mais abóbora? Porco agora come ração, né? Aquelas porcariadas, né? Antigamente, sim, a gente dava para os porcos mandioca, né? Dava abóbora, milho. Aquilo, sim, era porco bem criado, né? Hoje é com ração, mais não sei o quê, mais não sei o quê. É essa aí. Essa aqui, né? Essa abóbora aqui, né? Olha o tamanho dessas abóboras aqui, ó. Olha aqui. Tá pesado. Olha aí, leva pra lá antes que eu começo a comer essa abóbora aqui. Tem que mostrar porque... Mas, o cara tá só conversando, né? Cadê a morcilha que o Nelson me deu? Cadê a morcilha? Me dá uma preta e uma branca aí, né? Já que estão mostrando, né? Eu vou mostrar, porque o pessoal diz, o João Belim fala, mas não mostra nada, né? Me dá uma morcilha lá, uma preta e uma branca aí, que o Nelson me mandou aí. Eu vou deixar a salete aí, com água na boca aí. E o Lindomar aqui é vizinho do Nelson, né? Do Nelson Correia. Tá congelado? Olha aqui, ó. Tá congeladinho aqui, ó. Tá congelado, duas aqui congeladas. Uma preta e uma branca, né? Então, congeladinha. Vai pro freezer, depois eu tiro do freezer. Olha aí, ó. Então, essa semana eu tô bem, né? Essa semana não falta boia, né? Graças aos amigos. É por isso que eu digo, quem tem amigo tem Deus com ele, né? Não morre de fome e não fica triste, né? Então, é isso aí. Então, muito obrigado ao Nelson e muito obrigado também ao tio Carlos e à dona Maria, né? Dona Maria foi meio contra, ele me dá as abóboras, né? O gaúcho Alberi vai se ofender. Mas que se eu vou me ofender se não me der,
Né? Se não me der, eu me ofendo, aí eu me ofendo, né? Aí eu me ofendo mesmo. Deixa ver quem mais está aí com nós, né? É, quem quiser trazer alguma coisa, pode trazer. Eu aceito de coração. Cacaio Silva, boa noite, estou assistindo pela primeira vez. Um ótimo programa. Obrigado, Cacaio Silva. E seja bem-vindo, então, aqui na Carreta Velha, né, de Caxias do Sul, meu amigo Cacaio Silva. Né? Nosso muito obrigado pela companhia. Deixa ver, Valdir Negrão. Não. Tem mais recado aqui antes do Valdir Negrão, que tem bastante recado. Atualizou agora aqui, né? Atualizou. Mas hoje eu estou ofegante, não sei, eu cheguei agora há pouco, desenciei o cavalo. É, Márcio, se puder anunciar, se precisarem de cuidador, de idoso, estou à disposição, tenho referência. Olha aí, é o que eu falei no outro programa, né? Se o pessoal precisar aí de cuidador, de idosos aí, né? É só falar com nós aí, com o Márcio Wigner ou comigo aqui, né? Que a gente dá um jeito. E o Márcio tem ótimas referências, trabalhou anos aí no Paraná, né? É, em clínicas de nomes aí no Paraná, né? Renato Gonçalves, boa noite, meu amigo Alberi de Matos, Teixeira da Serra, baita abraço, obrigado, Renato, um grande abraço para você, família. Deixa eu ver aqui quem mais aqui. Pedro Cardoso de Matos, meu parente aqui, aquele baita abraço de estralar os ossos do peito, que tal, para ti, para parente do Chiquinho, sucesso! Olha aí, ó. Grande abraço aí, o Chiquinho ganhou um abraço também hoje. Oi, Chiquinho. Ah, é, pro senhor também. É, tamo junto, parceiro. Obrigado, meus amigos aí do Paraná, palanqueadinho com nós. Renato Gonçalves, boa noite, meu amigo. É, palanqueado em Santa Cruz do Sul. Olha aí, ó. Um grande abraço, então, aí. O Renato aí em Santa Cruz do Sul, essa cidade linda, uma barbaridade. É, opa, fui ao chão, mas voltei. Olha aí, ó, a Maria aí. Olha aí, ó. É, a abóbora aqui é pesada. A abóbora aqui é pesadinha. Deixa ver. É, noite, minha amiga. Abraço. Olha aí, ó. Renato, a Maria Machado aí. Boa noite, minha amiga. Abraço. Olha aí, ó. Se encontrando os amigos. Juquibete Ferreira tá aí com nós. Um grande abraço a Juquibete, né? É, que Deus abençoe você sempre, Juquibete, né? Um grande abraço. É, e a Maria Raquel está agradecendo aqui. É, boa noite, meu amigo. Aquele abraço ao Renato Gonçalves, né? Que coisa boa, coisa buena, né? Jaqueline, Juquibete, aliás. É, boa noite, meu amigo Alberi e Prenda Regina. Deus abençoe vocês e essa família linda que vocês são. É, paz. Paz, um grande abraço. Obrigado, querida amiga, né? Deus abençoe vocês aí também, tá bom? Quando der, aparece, Beth. É, deixa eu ver aqui quem mais aí. Valdir Negrão, manda pra cá que a minha diabetes vai gostar. Ah, não. O senhor tem diabetes, eu não posso comer doce de abóbora. O senhor não pode comer doce de abóbora. Não vou matar meu amigo aí, né? Porque aí, né? Aí, se o Valdir se atracar comer doce de abóbora aí, com a diabetes, né? Aí vai lá em cima, Beth, né? Aí a tua amiguinha vai lá em cima. Deixa ver quem mais aí, quem mais tá aí com nós. Murcília, bom, diz o Márcio Rico, mas é coisa muito boa, mas é coisa especial de primeira, né? Especial de primeira uma Murcília, né? De manhã cedo com café velho bem topetudo aí, né? Márcio Wickler, Alberi, quem tem amigo não fica a pé, mas de jeito nenhum, né? Nem a pé, nem com fome, nem de jeito nenhum, né? É exatamente. Nelci Martins, boa noite, imagina... Opa, agora aqui. Boa noite... Não, onde é que eu estou aqui? Boa noite, imagina um torresminho com pão de milho. Meu Deus do céu, é coisa muito boa, né? Nelci Martins, é coisa muito boa. É, eu me criei lá fora comendo isso, comendo exatamente isso, né? Era o que nós tínhamos para comer. É, Lorena Suzin, boa noite, seu Alberi de Matos e sua prenda Regina. Boa noite, dona Lorena, um grande abraço para você e a família. Obrigado pela companhia, dona Lorena. Deixa ver, a Lorena. Aqui já falei, deixa ver quem mais aqui. É, João Rodrigues. Boa noite, sou da cidade de Reservas, Paraná.
capital do tomate, manda um abraço para nós. Mas vai um abraço do tamanho do Rio Grande, João, para vocês todos aí, né? Me manda uma caixa de tomate aí, homem do céu, né? Eu adoro tomate e o tomate aqui em Caxias está muito caro. Estão pedindo 8, 10 pila, né? Um quilo de tomate, né? Tu tá louco? Né? Se pagasse direto lá pro produtor, eu até aceitaria. Mas pago 2 pila lá pro produtor e ganho tudo em cima dele. Né? Nelson Correia, lançamento milonga. Eu agradeço o universo. Arrasou, Nelson Correia. Se agarra aí, Nelson. Vamos lá. Pela sete, e me mandava pro colégio estudar.
o pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite nas vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. O pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite nas vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. Por isso hoje, quando eu vejo pouco espaço para as crianças brincar, me vem de novo na minha mente que tempo lindo, meu tempo de piar. Por isso hoje, quando eu vejo pouco espaço para as crianças brincar, e vem de novo na minha mente que tempo lindo, meu tempo de piar. O pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite nas vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. O pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite nas vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. O pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite nas vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. O pai e a mãe, de tardezinha, tiravam leite das vaquinhas do galpão. Enquanto isso, lá no campinho, ia jogar bola e brincar com meu irmão. Caúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, estamos de volta, Prenda Regina e Chiquinho, né? Dona Salete Silva Fortuna, lá da Vacaria, tá aí com nós. Boa noite, amigo, excelente semana para você e sua família. Obrigado igualmente para você, a família, querida amiga Salete Fortuna, né? Aí da nossa porteira do Rio Grande, né? Aí da nossa querida e velha Vacaria, né? Ô, oh, coisa boa! Luiz Amão, minha conterrânea lá de Passo Fundo, tchê. Boa noite, amigo Avenida de Matos. Abraço para a Prenda Regina. Obrigado, Luiz Amão. Um grande abraço para você e a família também aí em Passo Fundo, palanqueadinha com nós, né? E olha aqui, ó, o pessoal de Passo Fundo chegando, né? José Oliveira também lá de Passo Fundo. Boa noite, meu amigo Teixeirinha da Serra. Estamos palanqueados no seu maravilhoso programa. É, opa, atualizou aqui, né? Atualizou de novo. É, programa, parabéns, um baita abraço para o amigo e para a Prenda Regina e a toda a família. Deus abençoe sempre vocês. Um abraço do Bugre Velho, te Bugre Velho, né? Um grande abraço para você, meu amigo José Oliveira, né? Para você e para a família, né? Que Deus abençoe vocês aí, uma abençoada semana, com muita paz, muita alegria, muitas felicidades, né? É, muita saúde, né? Que é o mais importante aí na nossa querida e velha Passo Fundo. Nosso muito obrigado pela companhia. Maurício Missioneiro, voltamos para missões aí, né? Boa noite, gaúchada. É, onde é que está aqui agora? É, boa noite, gaúchada. Um forte abraço a todos. Obrigado, meu amigo Maurício Missioneiro. Um grande abraço para você e a família. O homem do transporte aí, né? É, quem quiser um transporte bom e barato aí, né? Uma mudança em Porto Alegre, é só falar com o Maurício Missioneiro aí, né? É, que ele faz aí o transporte da sua mudança, né? Sua esposa mandou o senhor embora, quer levar seus trastes, não sabe com quem chamar no momento. Chama o Maurício que ele tira o senhor desse sufoco aí, né? Aí na capital de todos os gaúchos. É, Sérgio Roberto Escola, boa noite, passando por São Leopoldo agora. Sérgio Roberto Escola aí, né, acompanhando nós aí, né, no trânsito aí em São Leopoldo, né? Um grande abraço para você, Sérgio,
E toma cuidado aí, né? Porque esse horário aí em São Leopoldo é terrível, né? É, na saída aí para São Vedelino ali, né? Barbaridade. Ali é trânsito pesado, né? Mas um grande abraço, obrigado pela companhia. Vai na fé, vai com Deus, devagarito, que você chega aqui em Caxias, né? Deixa ver quem é que está mais aí com nós. Lá em São Leopoldo, mandar um abraço para o Coalhada também, né? É, para o Kaique, irmão dele, né? Para o Pirulito, para todos lá do Galpão do Coalhada, que estão sempre ligadinhos com nós. Nosso muito obrigado. Ademir Eletricista, boa noite, um forte abraço. Deus abençoe a tia família. Obrigado, Ademir Eletricista, que está aí com nós. Nosso muito obrigado. Um grande abraço para você e a família também, né? Um grande abraço a todos aí. Deixa eu ver quem mais está aí com nós. O Maurício Misioneiro está aqui. Deixa eu ver quem mais aqui, né? Não tem mais ninguém? Então, quem é que vai cantar para nós agora? Pois é, agora eu vou rodar a música do Márcio aqui, né? O Márcio pediu para o Teixeirinha. Retornando ao Pago, né? Retornando ao Pago, achei aqui no YouTube. Vamos tocar aqui. Vamos lá. Saímos no trote e voltemos no galope. De volta para o meu Rio Grande, eu vinha da Paraíba, pernoitei em Curitiba, 4 horas levantei, Chinoca me deu saudade, em alta velocidade, para a querência arrumei. A saudade do gaúcho é assim, quando lhe aperta parece que o coração lhe salta pela boca. Avistei a vacaria. Depois que passei na ponte, parei na primeira fonte, água da terra eu bebia. Eu tinha sede da água cristalina que jarra na vertente da minha terra. Em São Marcos reduzi, dei outro aceno pra alguém. Em Caxias tomei vinho, segui de novo a caminho, pra onde mora o meu bem. O asfalto que corta a Serra do Noivante de Caxias parecia que não tinha mais fim. Presente de uma menina, quando entrei em Porto Alegre, liguei com força a buzina. Desci na minha hospedagem, fui descansar da viagem, nos braços da minha China. Assim faz um bom gaúcho quando está longe do pago, sente a falta do afago, carinhos que a China faz. Ande lá por onde ande, as saudades do Rio Grande, volta ligeiro pra trás.
Linda essa letra, né? Eita, meu retorno ao Rio Grande. Olha aí, ó, que coisa boa, né? Deixa eu ver quem mais tá aí com nós. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Mari Faquin, coloca uma do Teixeirinha para nós, amigo. Como está a Prenda Regina? Tá tudo bem, graças a Deus, minha querida amiga. Minha querida amiga Mari Faquin, né? E com você, como é que tá aí, né? Como é que vocês estão aí? Você e também o teu esposo aí, né? Os dois estavam em tratamento, né, Prenda Regina? Então, espero que estejam bem, né? Porque a Prenda Regina tá bem, tá deitadinha aqui, com um pouco de dores, né? Mas é a vida, né? É a vida. Mas tá reagindo bem ao tratamento. Sexta-feira fizemos mais uma quimioterapia, né, Prenda Regina? Então, por esses dias tá meio demolho, mas faz parte, né? Faz parte do tratamento, né? Então, Deus abençoe vocês todos, né? A dona Mari e seu esposo aí também, né? Que muita saúde, muita paz, muita alegria, né? Porque é isso que nós precisamos, é a compreensão de Deus aí, né? A mão de Deus, né? Deixa eu ver, Miguel da Silva, boa noite, meu amigo, aqui é o Miguel da Silva, aqui de IP. Tamo junto, sempre, forte abraço, meu amigo Alberi. Obrigado, meu amigo Miguel da Silva aí, né? Grande cantor, grande compositor, né? É um palanque do nosso Rio Grande aí, né? Que tem que ser valorizado, né? Então, um grande abraço para você, que Deus te abençoe sempre aí, né? Aí no nosso querido e velho IP. Zeni Roque, boa noite, amigo. Um grande abraço a todos vocês. Obrigado, querida amiga Zeni Roque. Zeni Roque, lá do Santa Catarina, né? Que ela mora, né? Um grande abraço para ela aí. Que Deus abençoe sempre a Zeni Roque aí, sempre palanqueadinha com nós. Deixa eu ver aqui, tem mais recadinho. E se for possível, toca uma música do... essa aqui eu vou ficar te devendo, Zeni, né? Vou tocar de outros artistas aí, mas desse aí eu não toco aqui no meu programa não, tá? Esse cidadão aqui não toca mais aqui, né? Então, mas vai toda a programação de hoje para você, tá bom, Zeni? Zeni Rock, um abraço bem gaúcho para a Prenda Regina. Obrigado, querida amiga Zeni Rock. Um grande abraço para você, seja bem-vinda sempre, né? Vai toda a programação de hoje para você. Deixa eu ver quem mais está aí com nós. Manda um chasque aqui para a mãe Eliéter, diz o Márcio Wickner. Mas vai um abraço do tamanho do Rio Grande para tua mamãe aí, meu amigo Márcio Wickner, né? E lembrando, né? Sempre o pessoal que está chegando agora, que o Márcio é cuidador de idosos, né? Ele veio lá do Paraná, ficou anos trabalhando nas clínicas lá. Agora veio perder um irmão agora há pouco tempo, né? E veio ficar com a mamãe dele. Eu acho que foi a coisa mais certa que o Márcio fez, né? Com todo o respeito, a gente não tem nada que ver com a vida das pessoas, mas foi a coisa mais certa que ele fez, ficar perto da mamãe, né? Porque mãe a gente só tem uma na vida, né? Pai a gente arruma uns quantos, né? Agora mãe não. Mãe é uma só, né? Então, quem quiser, quem precisar de alguém para cuidar de idosos, fala com nós aí, fala comigo, com o Márcio, né? Porque ele tem ótimas referências, né? E eu sei disso por pessoas lá do Paraná, né? Não foi ele que me falou, foi pessoas de lá que me falaram, né? Então, o Márcio está precisando trabalhar para poder ficar junto com a mamãe aí, né? Então, um grande abraço para o Márcio aí e para a mãe dele aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Estou reagindo bem também, suportando os efeitos colaterais da químio. Pois é, né? Que bom que você está bem, Mari. Esses efeitos colaterais aí da químio, né? É que nem está acontecendo aqui com a Prenda Regina, né? Muita cãibra, né? Muita dor nas costas. Está deitadinha agora aqui no sofá. Está aqui do meu lado, né? Deitadinha, né? Acompanhando o programa. Mas não tem condições de ficar sentado aqui muito tempo, né? Então, mas é o efeito da químio, né? Márcio Wickner, baita música, obrigado. Imagina, eu que agradeço, Márcio, né? Por lembrarem da gente tocar, porque às vezes a gente não lembra, né?
Anderson Miller, boa noite, meu amigo. Vamos torcer pelo Ju hoje. O quê? O Ju tá jogando hoje? Eu nem sabia que o Ju tá jogando hoje. Olha aí, ó. Então tomara que ele ganhe, né? É com o Grêmio, né? Ou com o Inter? Com o Inter, parece que é, né? É com o Inter. É com o Inter. Tomara que ele ganhe. Vamos torcer, sim. É nosso, aqui de Caxias, né? Eu sou colorado. Eu sou, né, colorado, mas... quando joga algum aqui de Caxias, eu torço para os daqui, né? Não quero nem saber, né? Eu vou torcer para o Ju, claro, né? Tomara que ele ganhe, né? Sempre os times da capital que ganham, porque tem um poderio de dinheiro, né? E os nossos aqui não tem dinheiro, então jogam na raça, na camisa. Então tem que torcer para esses aí, né? Não para quem tem dinheiro lá sobrando, né? Deixa eu ver quem mais está aí com nós. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Laura Nunes, oi, boa noite. Opa, atualizou. Oi, boa noite, tudo bem com você, amigo Almeri de Massa? Laurinha Nunes, Roda dos Mirins, o Recanto da Natureza. Vamos ver se eu acho aqui para você, minha querida amiga. Um grande abraço para você, para o papai Oswalter aí no Mato Grosso, sempre palanqueadinha com nós. Eu tenho que dar um jeito de ligar para a Laurinha aí, né? Dar um abraço nela, né? Onofre de Matos Rodrigues. Ó, meu parente aqui, onde é que tá aqui agora, atualizou aqui. Boa noite, meu parente, o Verde Matos, que Deus abençoe você e aprenda a Regina. Quero cantar para nós aí uma música aí, meu velho pai Teixeirinha, tocar uma música, meu velho pai com Teixeirinha aqui. Pode deixar que daqui a pouquinho a gente roda aqui para você. Tá bom, parente velho? Um grande abraço para você e o Onofre. Né? É o Onofre que está falando aqui, né? Não, vamos que vamos, Onofre. Não, eu li errado aqui. Vamos que vamos, sucesso sempre, meu parente. Um forte quebra-costela missioneiro aqui de São Luís Gonzaga, Rio Grande do Sul. Missões para todos vocês aí. Obrigado, meu parente. Eu estava lendo aqui do Josimar Prestes, né? Boa noite, meu parente. Mais um parente aqui, né? Abelemas, que Deus abençoe você e a Preta Regina. Que Deus derrame chuva de bênçãos do céu. Do céu sobre a sua vida. Estamos juntos, meu amigo. Quero contar para vocês aí nós uma música, o meu velho pai com Teixeirinha. O meu amigo Josimar tem um programa de rádio agora também aí no Mato Grosso, né? Pessoal, pode acompanhar ele aí, um programa maço, especial, de primeira. Ele está aí no TikTok, né? Não sei se ele está, uma 87, parece que é, né, Josimar? Coloca aí os horários do teu programa aí, né? Para o pessoal acompanhar aí, porque eu ando correndo que nem cavalo de bandido, não tenho mais tempo para nada. Roda Mano Lima, uma música... o Márcio Winkler aqui. Xuxexo. Pedro Sidney Roberto, boa noite. Boa noite, Pedro Sidney Roberto, palanqueadinho com nós aí. Vamos rodando aqui, né? Pessoal aí que vai pedindo, nós vamos rodando. Pedro Hortácia, canta para nós agora aí. Enxirulada campanha, namorou uma mocinha. Essas metidas finórias que não saem fora da linha. Ela perguntou pra ele a melhor coisa que eu tinha. Ele disse um ronco gordo misturado com farinha. Quero churrasco de estômago.
criança com muito barulho de touro. Ele falou nas estâncias, em qualquer lindo eu atraco. Cavalo tão sempre tive de fazer saltar cavaco. Há bem pouco num rodeio, quase que eu perdi meus calcos. Palei um coiote preto pra poder curar o salto. Perguntou o que ele fazia. Gosto de perder de ponto, gineteada e cantoria. Rodeio, canta fora, pra castanho tem um dia. E pra não fazer bicheira, meto os rando atrás de guia. Da boneca já vinha rompendo a aurora, um vagão que se negava pela roseta da espera. Disse assim: chinaca linda, me abraça que eu já vou embora. Enquanto tá pra porteira, eu vou puxar o bicho pra fora. Eu vou puxar o bicho pra fora. Meu velho pai, que saudade do seu carinho e bondade.
choro uma barbaridade quando no seu nome eu falo. Olha aí, ó. Então atendemos aí o pedido. Vê se estou procurando aqui a música da Laurinha. Não estou achando aqui, né? Eu vou tocar uma outra aqui, né? Eu vou tocar uma outra para a Laurinha aqui dos Mirim, né? Porque eu não achei aqui, né? Tô olhando aqui, né? Mas não estou achando aqui. Eu vou tocar essa aqui dos Mirim para a Laurinha, né? Vamos lá, Laurinha. Uma outra para ti dos Mirim, né? Vamos lá. Vai dizer que o bicho é esse? Opa, companheiro, eu estou ouvindo o meu nos recadinhos aqui. Josemar Prestes Teles está aí com nós, né? Um grande abraço aí. Opa, a erva aqui está. Coalhada, coalhada. Abraço, Teixeirinha da Serra, Dona Regina, sucesso sempre. Obrigado, meu amigo Coalhada. Um grande abraço para você, para o Kaique, né? E para todos aí do Galpão do Coalhada, né? O terreiro do Rio Grande é aí em São Leopoldo, né? Um CTG aí do um galpão, né? Mas tá mais para ser um CTG, né? Porque é onde o pessoal se reúne aí, né? Para tocar e dançar e se divertir, né? Aí no Galpão do Coalhada, né? Então um grande abraço para o Pirulito, para todos que, né? O Paulo Costa, que também estão por aí sempre, também o Gauchinho Missioneiro, né? A todos, né? A família do Gildo de Freitas, né? Está sempre visitando aí também
o Coalhada, né? Toda a família do Gil de Freitas, né? É, já passou por aí para o Galpão do Coalhada, não, esses dias também tiveram aí, ele estava de aniversário, vieram todos, né? Os filhos dele que estão vivos, né? As filhas, vieram dar um abraço no Coalhada. Que coisa boa, coisa boa, né? Tem coisa melhor do que isso, né? É um privilégio, isso aí não é para qualquer um, não, hein? Isso aí é um privilégio. É, Paulo Costa tá bombando o Vaneirão. Saímos no trote e voltamos no galope. Não sai daí. Você gosta, tá bombando? Tá bombando o Vaneirão, gaúcho. Tá bombando, tá bombando. Tá bombando o Vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. Tá bombando, tá bombando. Tá bombando o Vaneirão. Ensaiando só pra dançar vaneirão. Quando vejo alguém trotando na redenção do parcão, já penso que tô ensaiando só pra dançar vaneirão. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Bombando, gaúcho! O rodeio fandango, tchê! Isso é especial pra saúde, ajuda a circulação, regula o colesterol e vende bem pro coração. Isso é especial pra saúde, ajuda a circulação, regula o colesterol e vende bem pro coração. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. E o futebol também tá bombando, gente. Vaneirão ajeita o corpo quando o índio galopeia. E o sangue corre nas veias. Vaneirão é jeito do corpo. Quando o índio galanteia, o rim fica 100% e o sangue corre nas veias. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. Aqui no Rio Grande do Sul e no resto do mundo. Futebol, aia, tá tudo bombando. Tô chegando nos 80, com as calças firmes na mão. A válvula tá bombando e eu tô de vaneirão. Tá chegando nos 80, com as calças firmes na mão. A válvula tá bombando, então o dedo vaneirão. Tá bombando, tá bombando, tá bombando o vaneirão. We'll be right back.
o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições. Vamos ver como é que está o tempo, o clima-tempo em Caxias do Sul. Vamos lá. Umidade relativa do ar, 70%. Olha aí, ó, 70%. Temperatura, 21 graus. 19 horas e 57 minutos. Ah, tá quente, hein? 21 graus ainda, miserável, né? 70% de umidade, tá meio alto, né? Mas a Serra Gaúcha é assim mesmo, né? Deixa eu ver quem é mais tá aí com nós, agora acumulou um recadinho aqui, né? Josemar Prestes, tens notícia do nosso amigo Roberto Mendes? Sim, ele tá bem, meu amigo... meu parente, ele está bem, esses dias conversamos bastante, ele está muito bem, graças a Deus, está trabalhando bastante aí no Machadinho, né? Trabalhando nas águas termais e também no programa de rádio, né? Ele apresenta aí mais de 30 rádio aí, né? Uma conexão que ele tem aí, né? Boa noite, meu amigo Gomes Paulo, ou meu amigo Paulo, né? Meu amigo Paulo aí, foi bom ver o Paulo aqui, né? Porque eu tenho que dar um chasque aqui dos nossos apoiadores culturais, né? Valdevino, conserto, refrigeradores, máquina de lavar roupas, TV, micro-ondas, eletrodomésticos em geral. Telefone no WhatsApp do Valdevino é 054-999-938382 ou 054-3027-3420. Cabeleireiro Borges, Tadeu Borges, Chaves na Hora, Avenida Rio Branco, 1236, bairro Rio Branco, Caxias do Sul, né? Fone 054-999-881882. Lavagem zero, né? Você chama no WhatsApp, né? E essas prendas aqui, olha, são umas prendinhas que estão lavando o carro aqui em Caxias do Sul, em Anarec, né? É 054-993-234420. Você chama aí pelo telefone e elas vão buscar o carro na casa e levam limpinho para você na casa, né? Olha aí, ó. Serralheria PNG, Paulo, do meu amigo Paulo, na Rua Felicidade, número 212, fone 054-996-88-617. Quer fazer porta, janela? Fala com meu amigo Paulo aí, né? Erva Mate Diamantina, cara, representante da Serra Gaúcha, Carlos Desante, Dona Maria Desante, na Rua João Bêtega, 1104, bairro Sagrado Filho, fone 054-3213-1425 ou 054-999-349401. A melhor erva do sul do país. Eduardo Gás, Santa Corona, comércio de gás. É só chamar o Valdemar ou o Valdecir, né? Aliás, o Eduardo ou o Valdecir, no 054-3214-8387 ou 054-991-359563. Chama aí o Eduardo ou então o Valdecir, que leva o gás na sua casa. E é aqui na BR-116, em Santa Corona, bem pertinho de nós aí, né? Então não tem como errar, não tem como ficar sem gás. Ah, mas eu estou sem gás. Liga para o Eduardo ou para o Valdecir aí, que eles levam no sábado, no domingo, né? Não tem hora. Lucas Augusto de Souza, boa noite. Boa noite, Lucas, seja bem-vindo. Ismael Gonçalves, boa noite para todos aí, patrocínio Minas Gerais. Ô, meu amigo Ismael aí, Gonçalves aí de Minas Gerais, um grande abraço para você, obrigado pela companhia, né? Aí, nossos amigos mineiros, né? Valdeci Juliane, boa noite, amigo Alberi. Prenda Regina, grande abraço do Valdeci, também estou palanqueado com o Carreta Velha, que Deus abençoe. Obrigado, amém, Valdeci. Um grande abraço para você e a família, né? O Valdeci, que eu falei agora, né? É o homem do gás aí em Santa Corona, né? Você pode ligar aí para o Valdeci, né? Ele leva o gás na sua casa. Ou você está passando na BR-116, aí do lado da Cantina Turra, né? Já pega seu gás, já leva para casa, sem problema nenhum. E é o melhor gás. Nestor Luiz Barelo, de Formigueiro, Rio Grande do Sul. Boa noite, amigo Alberi de Matos. Um forte abraço a todos ligados neste baita programa. Sucesso sempre. Obrigado, Nestor. Obrigado. Um grande abraço para vocês. Sucesso também aí na música, né? Nestor, que é um grande artista, né? Cantor, compositor aí de Formigueiro, Rio Grande do Sul. Também faz parte aqui da Carreta Velha, né? Um grande abraço para você. E aqui a Carreta Velha roda, né? As músicas do Nestor Luiz Barelo. Deixa ver quem mais está aí com nós. Josimar, meu parente Josimar lá do Mato Grosso.
Boa noite, meus irmãos de tradições. Bolei a perna no pingo e puxa o banco e vamos tomar um bom chimarrão. E o programa do nosso irmão de tradição, Alberi de Matos, Teixeirinha da Serra, no programa Entardecendo na Querência, na Rádio Carreta Velha. Olha aí, ó. Um grande abraço para você aí, meu amigo, meu parente, aí do Mato Grosso, sempre juntinho com nós. Lígia Teles, noite, amigo. Boa noite, querida amiga Lígia Teles. Um abraço tamanho do Rio Grande para você e para a família, sempre palanqueadinha com nós aí também, né? Josimar, aqui vai um abraço ao grande amigo Roberto Mendes e família Mendes. Olha aí, obrigado, Josimar. Ele deve estar, já está se preparando para o programa dele também, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui quem mais está aí com nós. A Lígia, noite, Josimar. Boa noite, Josimar. Olha aí, dando boa noite aí para o Josimar, meu parente aí lá no Mato Grosso. Josimar, boa noite, parenta, que Deus abençoe ricamente você e sua família. Olha aí, coisa boa ainda, obrigado. Deixa eu ver quem mais aqui com nós, deixa eu dar uma olhadinha. Inocência Correia está aí com nós, Cerrito, Santa Catarina, boa noite, catarinense, diz aqui a Inocência Correia. Nossa, muito obrigado pela companhia, um grande abraço para você, Inocência, né? Seja bem-vinda sempre. Dirce, boa noite, amigo. Opa, onde é que está aqui? Boa noite, amigo Abel de Márcio, Prenda Regina aqui de Lajeado. Dirce Quinote, né? Um grande abraço a Dirce Quinote, que está aí com nós, então, aí em Lajeado, né? A Laurinha aqui, amigo Abel de Márcio, Laurinha Nunes, roda pro, mais um favorzinho. Laurinha Nunes, Campo Grande, um abraço, obrigado, querida amiga. A Laurinha, ela pediu aqui, programa, ela quer que eu avise ela, tá certo, eu vou te avisar sim, minha amiguinha, tá bom? Um grande abraço para você e pro papai aí no Mato Grosso. Dirce, peço uma música do Teixeirinha, tá? Garoando lá fora, essa aqui é boa, essa é boa, né? Deixa eu ver, atualizou aqui, atualizou. Tá garoando lá fora, essa aqui é boa demais, né? Já toco para você, Dirce, já toco para você. Fica aí que daqui a pouquinho já toco. Josimar, amigo Alberinho de Matos, fiquei sabendo que vai voltar os discos vinil, pois tem uma fábrica que está fabricando os vinil LP. Pois é, né? Eu acho que é bom, né? Eu acho que é bom, né? Mas tomara que venha com qualidade, porque nossos antigos aqui não tem muita qualidade, né? Hoje para rodar pega muito barulho, né? Eu tenho muitos discos de vinil aqui, né? Tem aqui do meu lado, tá aqui do meu lado, ó. Eu tenho barbaridade de disco de vinil aqui, né? Tá aqui, ó. Eu tenho vários discos de vinil, né? Tenho mil e poucos, né? Tenho mil e poucos discos de vinil, mas entendo tudo que é artista aqui, né? Mas para rodar hoje numa rádio não dá, né? Porque ele faz muito barulho, né? Agulha, né? Faz barulho. Hoje precisa de qualidade, né? Que nem o CD tem qualidade, né? O nome da música, Gaúcho Amigo. Josimar, o nome da música, Gaúcho Amigo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui onde é que eu estava aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Nestor Luiz Barelo, meu amigo Alberi de Matos, eu também faço programa na Web Rádio Fernandes Pinheiro, a live pelo Facebook, só música gaúcha também. Pois é, eu sempre te acompanho, né? Quando eu posso, eu te acompanho, meu amigo Nestor, né? Quando eu posso, eu te acompanho sempre também, né? Meu amigo Nestor aí, que está sempre fazendo programa aí na Web Rádio aí também, né? Deixa eu ver se eu acho aí o Teixeirinha para mandar lá para o Teixeirinha, né? Mas enquanto eu procuro aqui, eu vou rodar uma do Serrano aí, Bugio Novo. Depois o Nestor vai cantar aí também, porque eu acho que tem. Sujo novo contra
fumando norotas e trazendo na mala de viagem a bagagem de mil anedotas. Diz que veio de um pago distante, onde o diabo perdeu suas botas. Dos bugios que cantamos ao povo, surge um novo contando lorotas. No lugar onde posa o bugio, lobisomem selando a lacria, vagalume atado candiro. E o sol chega mais tarde no dia. É capenga, manguele, bençum, orelhudo, caolho e careca. É pitoco e do rabo caçoa, bicho à toa levado da breca. O bugio é medonho e tinhoso, mentiroso, malandro e sapeca. No lugar onde posa o bugio, lobisomem selando a lacria, vagalume atado candiro. E o sol chega mais tarde no dia. Sapateia e vira um prato. E de quatro ele ronca bem grosso. Se empuxa, se estica e se volta. Aí não solta seu beiço do osso. O rio quando vai no churrasco faz fiasco e anda no russo. No lugar onde posa o bugio, lobisomem selando a lacria, vagalume atado candiro. E o sol chega mais tarde no dia. 11:09. Temperatura 18 graus. O bugio quando dança baileco é tareco que faz confusão. Dá de mão numa guampa de canha, sem sangue, sem para gritando. É borracho daquele sem rumo, masca fumo e cospe no chão. O Gil quando dança baileco, é tareco que faz confusão. No lugar onde posa o Gil, lobisomem selando a lacria, vagalume atado candiro. E o sol chega mais tarde no dia. Olhei a pedra e vim tomar um chimarrão. Tá garoando lá fora, olhei a pedra gaúcho. E cheguei cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, olhei a pedra gaúcho. E cheguei cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Vem me contar da tristeza que está batendo no teu coração. Eu soube que a China que amavas partiu e te desistiu, foi pra outro rincão. Não liga pra isso, aguenta o recurso. Tá certo, gaúcho, a China é contra. Doleia o amargo da cuia prateada. Isso não é nada, tu arruma outra. Tá garoando lá fora, doleia a perna, gaúcho. E chegue cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, olhei a perna, gaúcho. E chegue cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, olhei a perna, gaúcho. E chegue cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Senta aqui perto do fogo, desaba essa mágoa e conta a história. Eu também te conto o que passou comigo, gaúcho amigo, saí com a vitória. Não lembro o dia, mas foi certa vez, uma China me fez sair porta fora. Chamei a danada e segurei no braço, derrubei o laço e mandei ela embora. Tá garoando lá fora, olhei a perna, gaúcho.
gaúcho. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho. E cheguei pra abrir uma dama de peixe marrom, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho. E cheguei cabra da pão, não tem chimarrão, não precisa ter luxo. Não chores, não tenha tristeza, enxuga esse pranto que cai no teu rosto. Tira da lembrança essa china amarela, apaga essa treva de mágoa e desgosto. Faço o que eu fiz, uma outra arranjei, com esta casei e garanto que presta. Mas se me for falsa, eu suspendo bala e meto uma bala no meio da testa. Tá garotando lá fora, olhei a perna gaúcho. E chegue cá pro balcão onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, rolei a perna gaúcho. E chegue cá pro balcão onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Olha aí, ó, essa foi para Dirce Quinote, lá em Lajeado, né? Um grande abraço para ela e sucesso para ela, que toca demais, né? Toca uma acordeona muito, toca muito, né? Deixa eu ver, Josimar, esta fábrica de vinil LP diz que não faz chiado, não é diamantado os vinil. Olha aí, ó, que coisa boa, que coisa boa, tomara que venha, né? Eu gosto muito do vinil, eu gosto muito. Né, do vinil, mas parei de tocar por isso, né, porque fazia um barulhão, né, então não, eu tenho que gravar e rematizar, então, então tomara que venha uma coisa boa aí para nós rodar aí, né, Josimar. A fábrica é no Rio de Janeiro, ah, só pode, né, só pode ser, né, começou por lá, né, os vinil começaram lá, né, depois que vieram para cá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Quem mais está aí com nós? Deixa eu dar uma olhadinha. Muito obrigado, adoro essa música, disse a Dirce aqui, né? Mas quem não gosta, né? Quem não gosta do nosso imortal Teixeirinha, né? Também toco e canto ela. Olha aí, eu tenho certeza que sim, né? Tenho certeza que sim, né? Porque eu acompanho a tua live aqui, né? Muito boa, parabéns, né? Muito bom teu trabalho aí, tá bom, Dirce? Grande abraço, né? O dia que subir a serra, vem pra cá tomar um chimarrão com nós aí, traz a cordona junto, né? Os serranos, cambicho, saímos no trote e voltemos no galope, porque olha agora... 20 horas e 14 minutos. 20 horas e 14 minutos já... É só nas antigas. No meu peito uma saudade, agarro as garras pra ensinar meu estradeiro. E enquanto a tarde já se apaga pelos cedos, minha alma acende suas paixões e seus segredos. Depois a noite traz a lua de minha alma, estes banhados erguem vozes e cochichos. Eu abro as asas coladas do meu pala, porque me bate a sede louca dos cambichos. Tirando as lindas que me arrastam pro sul, no fim de mundo onde geme uma acordeona, onde se embala minha alma de canteiro, pelos luzeiros das piratas querendonas. Lindas mestiças e morenas, cor de aurora, negras e claras, se confundem na fumaça. Meu coração é um barco errante nestas horas, passando a noite sem saber que a noite passa. Mas quando o sol rasga as barras do horizonte, só restam ramos e recuerdos pra seguir. Porém, mais vale pro galdeiro é
pra sentir. Tira nas lindas que me arrastam pra um sono, um fim de mundo de gelo, uma penhora, onde se embala minha alma de campeiro, pelos luceiros das miradas querendonas. Temperatura 18 graus. Tira nas lindas que me arrastam pro sul. No fim de mundo de gêmeo, uma cordiona, onde se embala minha alma de canteiro, pelos luceiros das miradas querendonas. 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 Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, estamos de volta, meu amigo Chiquinho. Deixa eu ver aqui, Leda Benítez Alves. Boa noite, amigos. Deus abençoe vocês, amém. Obrigado, querida amiga Leda Benítez Alves. Vai toda a programação de hoje para você também, tá bom? Um grande abraço. Valmir Poser Fabro, né? Valmir Poser Fabro, aí palanqueado com nós, aí nosso muito obrigado. Show de bola, diz aqui o Valmir. Linda transmissão, parabéns. Obrigado, meu amigo Valmir. Obrigado, um grande abraço para você, família, né? Palanqueadinho com nós aí. Josimar, é o meu parente aqui. Olha, meu amigo Abri, um dia deste eu fiquei vendo que, como estamos ficando mal de cantores, opa, onde é que tá aqui? Epa, onde é que tá? Meu Deus do céu, tá aqui. Ficando mal de cantores, por isso vale pelo, vale pelo nosso Rio Grande do Sul a nível de Brasil. É verdade, né? Os cantores estão morrendo tudo, né? Estão morrendo tudo, né? A cepa do Rio Grande aqui estão morrendo tudo, né? E do Brasil, do sertanejo raiz também, né? Então, não tem mais já, né? Já se foram quase tudo, né? Estamos ficando pobres nessa área aí, né? Porque hoje vem o modernismo, né? Está vindo aí, né? Isso me assusta um pouco, né? Mas eu, enquanto eu estiver de pé aí, eu estou tocando as músicas raiz aqui. Leda Benítez Alves, música linda essa, olha aí, um grande abraço, Leda, obrigado pela companhia, Deus abençoe você sempre, tá bom, Leda? A Leda, que é de Rio Grande, né? Eu vou mandar um abraço aí, mora em Porto Alegre, mas quero mandar um abraço para Rio Grande aí, pessoal de Rio Grande também, né, de Pelotas, Rio Grande, essa região aí, né, que sempre nos acompanha, né, e para a capital de todos os gaúchos aí, onde a Leda mora, né? Josemar Prestes, cantores bons estão indo embora para a estância da Celestial. Junto de Deus, é só o ano passado perdemos grandes cantores da música gaúcha. Pois é, isso é meio assustador, né? É exatamente, né? Iedo Silva, né? Velho Milongueiro, Berenice Azambuja, e etc, né? Pois é, isso aí é o que deixa nós órfãos aí, né? Mas deixaram um bom trabalho para nós levar para muitos anos aí, né? Vamos tocar mais uma aqui do Serrano, Cancioneiros da Coxilha. Vamos lá! Cantando as coxinhas, eu não acho.
aproximando. Com licença, moçada, de longe eu vou gritando. É cancioneiro das coxinhas que aqui aí vai chegando. Apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, Hamilton Ortiz, boa noite, meu amigo. Hamilton Ortiz, boa noite, meu amigo. Parabéns pelo seu programa, abraço. Opa, atualizou aqui, né? Abraço, abraço em nome do Grupo Alma Campeira. Olha aí, um grande abraço ao Hamilton aí, né? Do grupo Alma Campeira, aqui de Caxias do Sul, né? Aqui de Caxias do Sul. Um grande abraço aí para o Hamilton, né? E para o grupo Alma Campeira, aqui de Caxias do Sul, né? Então, um grande abraço para vocês aí. Obrigado pela companhia, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Zitro Zanella, boa noite, meu querido Antônio Alberi de Matos. Já compartilhei, estou na escuta aqui em Santa Rosa do Paraguai. Deus abençoe você, toda a tua família, a todos que... a todos que estão na escuta, uma ótima Semana Santa a todos, aquele abraço, é verdade, né? E sexta-feira é Sexta-feira Santa, né, Prenda Regina? Sexta-feira nós não vamos fazer programa, né? Já vou deixar aqui claro, né? Porque a gente tem que respeitar um pouco, né? Porque quando a gente aperta o sapato, uma doença, uma coisa ou outra, a gente lembra do homem velho lá em cima, né? E se as leis dele ele deixou para nós respeitarmos, nós católicos, né? Os evangélicos acho que também respeitam, né, Prenda Regina? E, então nós vamos respeitar, não custa, né? Falhar um dia, né? Não custa a gente falhar um dia, né? Então, sexta-feira que vem nós não vamos fazer o programa porque é Sexta-feira Santa, né? Então eu e a Prenda Regina vamos estar, né? Vamos para Caravaggio, se Deus quiser, né? Vamos cedo para lá e vamos ficar lá. Se o tempo for bom, vamos ficar lá, né? Eu não sei, Sexta-feira Santa vai estar muito cheio, eu acho, lá, né, Prenda Regina? Eu acho que sim, né? De repente vamos no sábado, né? Mas vamos descansar também, né? Deus manda todo mundo descansar, né? Então vamos descansar. Vumar Antônio Vic, boa noite, amigo Abelí de Matos. Um forte abraço aqui de Bom Progresso. Um grande abraço ao Vumar Antônio Vick e também a Dona Bianca e a Vitória da Gaita aí, né? Quem é que me falou da Vitória da Gaita essa semana aí? Alguém me falou, não me lembro quem foi, né? Não estou lembrado agora, né? Mas um grande abraço para eles aí, então, tá bom? Deixa eu ver quem mais aí, quem mais está aí com nós. Para aí que eu tenho que mandar um abraço aqui para o meu amigo DJ. Lá em Floripa, né? Diz aqui, ó, boa noite, amigo. Vamos de música, né? E me mandou aqui, né, Os Garotos de Ouro. Não sei quem é que falou aqui agora há pouco, né? Foi meu parente lá do Mato Grosso, que perdeu no ano passado muitos artistas, né, aqui do Rio Grande, e também Os Garotos de Ouro, né? Primeiro foi um, depois foi o outro, né? A gente fez faz muito tempo que a gente fez aqui em Caxias do Sul, a gente fez aí uma campanha para ajudar um deles lá que estava na cama, né? O D'Ambrosio, aqui da Rádio 87.5 FM, nós trabalhávamos junto na prefeitura,
E eu me lembro que o D'Ambrosio fez algum movimento muito grande aqui para ajudar eles lá que, né, que estavam precisando, né? E aí depois foi o outro, né? Mas um foi de acidente, né? Mas é a vida, né? Então nós vamos rodar aqui. Um grande abraço pro DJ, vamos rodar aqui, né? Bailezito com os Garotos de Ouro. Oh, tá. Saímos na trota e voltamos no galope. Vamos lá. Ué. E ao bailezito dos Garotos de Ouro, aí sim, mas olha o branco daquela morena que mexe, remexe, chama a atenção.
coração. Essa é a mais bonita cativa. Querência amada, meu céu de amor.
desse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, Deus para em mambo, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. É pra ti, meu velho pai, que estás lá nas alturas, escutando teu filho, cantando pra ti e pro teu Rio Grande também. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, Herta Souza, nossa querida amiga Herta Souza. Boa noite, amigo, só na escuta dessas boas músicas aqui da Praia Azul. Um grande abraço, um beijo no teu coração, querida amiga Herta Souza, aí na Praia Azul, palanqueadinha com nós, né? Agarradinha na beira da carroça, véio, aqui, né? Que tal, hein, Herta? Um grande abraço para você e a família aí, né? Que Deus abençoe vocês sempre, né? Eu quero mandar um abraço também para o Jota Machado e a dona Zélia, né? E o Jota Machado está me esperando lá, vou ter que descer lá. Eu ia levar o computador lá para ele arrumar, para um amigo dele arrumar, mas agora arrumei um aqui em Caxias que parece que terça ou quarta-feira, amanhã ou quarta-feira, está pronto, né? Mandou vir as peças de São Paulo, né? Olha aí, ó, quando as pessoas querem fazer as coisas, é tudo mais fácil, né? Achei um abençoado aqui em Caxias do Sul que vai consertar meus aparelhos aqui, né? E se ele fizer um serviço bem feito, né, eu vou me agarrar com ele, porque eu acho que outros aqui não tem, né? Porque levei uns picareta aí, de nome, aí no centro de Caxias do Sul, mas uns baita nos picareta que só me enrolaram, né, e não fizeram porcaria nenhuma, né? Aí um cara bem simples ali, né, com a oficinazinha dele ali, bem simplesinho ali, vai resolver o problema. Mas é isso que eu digo, quando as pessoas querem trabalhar, serviço tem, né? Aí se queixa porque não ganha dinheiro, porque não sei o quê, porque não sei o quê, mas não querem trabalhar, né? Não querem trabalhar. Eu tinha que eu estava achando que tinha que levar, né? O Jota Machado me arrumou um lá em Guaíba, lá em Porto Alegre, né? E eu estava descendo para lá, porque aqui em Caxias não tinha, até com um abençoado aí conseguiu arrumar. Então vai um abraço aí para o Jota Machado, agradecer mais uma vez o esforço dele aí, o carinho dele e da dona Zélia, né? Mas eu quero dizer para ele que eu vou descer do mesmo jeito, né? Vou lá. Nós vamos comer um carreteiro lá enquanto o Jota Machado canta umas modas para nós lá. Saímos no trote e voltamos no galope. Jota Machado, Recanto Gaúcho. Pega o convite nesta maneira marcada, o patrão, a pionada e as canas do meu rincão. Era uma festa bem lançada em gasponeira e pesava bandangueira, churrascada e maneirão. Era um recanto pra gelar que a chapa esquenta bem na parada 40 na cidade de Viamão. Era um recanto pra gelar que a chapa esquenta bem na parada 40 na cidade de Viamão. Enquanto isso, lá no fundo a cozinheira ajeita a boia canteira, completando a refeição. E lá no palco uma gaita se desmancha, roncando, pedindo cancha na bailanta do galpão. E lá no palco uma gaita se desmancha, roncando, pedindo cancha na bailanta do galpão. Velho, moço e criança, não fica ninguém sentado. Assim é o baile lá no Recanto Gaúcho.
gaúcho hospitaleiro, sem luxo, divertido e respeitado. Assim é o baile da rubrica do gaúcho hospitaleiro, sem luxo, divertido e respeitado. Agora me diz pra terminar o recado, desejar muito obrigado pelo tempo e atenção. Eu vou embora, mas te deixo de carona este toque de cordeão e um contraponto de violão. Este convite da festa que o meu refiro é dolorido, argemiro, gente, presta atenção. Aí o recanto, pois é lá que a chapa esquenta, bem na parada 40 na cidade de Viamão. Aí o recanto, pois é lá que a chapa esquenta, bem na parada 40 na cidade de Viamão. Jota Machado! Abraço aí pro Gaúchinho Missioneiro que tá aí com nós, né? Um grande abraço ao Gaúchinho Missioneiro, né? Deixa eu ver onde é que tá aqui. Não frouxa, Taura Velho, traca fogo, tchê! Um grande abraço ao Gaúchinho Missioneiro, né? Mas antes eu vou dar um chasque aqui dos nossos amigos, colaboradores aqui da Rádio Carreta Velha, né? Eu tô vendo que o Borges está aí com nós, né? O Borges Cabeleireiro. O Borges é o melhor cabeleireiro de Caxias do Sul, né? E ele está aqui, presente aqui com nós. Então, um grande abraço para o Borges, né? E quem quiser cortar o cabelo, é só ir aí, ó, na Avenida Rio Branco, 1236, no bairro Rio Branco, Caxias do Sul. Fone 054-999-88-1882. 054-999-88-1882. Um grande abraço aí para o Borges. Obrigado pela companhia. Um dos melhores cabeleireiros de Caxias do Sul, né? E a Lavagem Zero, né? Lavagem Zero aí pelo WhatsApp, lavagem de carro, né? Lavagem de carro,
E são duas prendas, né? Que vão na casa buscar o carro e levam limpinho de volta, né? No 054-993-234-20, né? Olha aí, ela vai buscar na casa e leva aí na região de Anarreque, né? Então você que mora aí na região de Anarreque, né? Liga nesse telefone, né? Deixa de ser relaxado, né? E pede pra guria ir buscar teu carro aí e lavar, né? Porque tá a coisa mais feia, eu tô vendo teu carro aí, meu Deus do céu, né? Olha aí, ó, no 054-993-234-20, né? Liga aí pra ela vai buscar e leva de volta. Valdevino, conserto, refrigerador, máquina de lavar roupas, TV, micro-ondas, eletrodomésticos em geral. Telefone WhatsApp 054-999-938382 ou 054-3027-3420, Valdevino. Serralheria PNG do meu amigo Paulo, na Rua Felicidade, bem na frente do portão aqui do Gaúcho Alberi. Número 212, fone 054-99688-6117. Faz cerca, faz porta, janela, tudo que você precisar. Erva mate diamantina, representante da Serra Gaúcha, essa belezura que está na minha cuia aí, né? Seu Carlos Desante, na Rua João Bétega, 1104, bairro Sagrado Filho. Fone 054-3213-1425 ou 054-999-349401. Peça agora sua erva aí, não fique sem tomar chimarrão, com essa erva lavada aí, coisa mais feia do mundo, né? Eduardo Gás, de Santa Corona, meu amigo representante aí o Eduardo e o Valdecir aí de Santa Corona, né? Comércio de gás e de água mineral, que é o que eu tomo, né? Por isso que eu tô bonito. Tô bonitão, né? Tô com quase 80 e poucos anos aí, né? Já tô chegando aos 80 aí, né? Acho que é barbaridade. Só porque eu falei, me deu uma cãibra agora aqui. Deu uma cãibra na perna aqui, só porque eu falei, né? Mas é a água que eu tomo, né? A água mineral, né? As pernas eu vou ter que tomar alguma outra coisa, né? Mas o rosto aqui, né? O corpício fica enxuto, né? Olha aí que coisa, coisa bárbara aqui, né? De gás, os telefones aqui do gás é o seguinte: 054-3214-8387 ou 054-991-359563. Com o Valdecir, com o Eduardo aí na BR-116, né? Só porque eu falei que da água me deu uma cãibra na perna aqui, agora há muito tempo sentado aqui. Não, mas a água não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver, a água faz parte do corpo, né? Tadeu Borges, vamos ver o que ele fala aqui. Boa noite, Antônio. Antônio, você, Alberi, Dei Matos, boa noite, um abraço. Obrigado, meu amigo. Tadeu Borges, um grande abraço para você também e a família, né? Meu cabeleireiro aí de muitos anos, meu vizinho também, né? Foi nosso vizinho há muitos anos aí no Bairro Branco, 15 anos, né? É o melhor bairro de Caxias do Sul, né? O meu bairro aqui é bom, né? Mas o Bairro Branco, né? Aqui em Caxias do Sul, para mim é o melhor bairro que tem. Tem tudo ali, é centro, né? É centro. Gaúchinho Missioneiro, mas a coalhada, velho, ontem tive tomando um mate com o Taura Velho. Pois eu vi vocês metendo gaita lá, né? Eu estava assando uma carninha aqui. E assistindo vocês lá, né? Ei, coisa boa, né? Grande abraço pro Coalhada aí, pro Kaique, né? O homem que canta pouco. O Kaique, né? Quando ele abre a goela, ninguém segura ele, né? Ninguém segura o Kaique. Não sei como é que tá a pressão dele, tá meio ruim esses dias, tá que nem a minha. A minha sobe e desce, né? Tá que nem elevador de pobre, né? Uma hora tá lá em cima, daqui a pouco despenca lá para baixo, né? Bete Paese, boa noite, amigo. Boa noite, querida amiga. Quem canta pra nós? É ele, o Gaúcho Missioneiro, né? Onde é que tá ele aqui, né? Eita, peão de fora. Eu gosto muito dessa música dele aqui. Saímos no trote e voltamos no galope. Não sai daí, Gaúcho Missioneiro. Sobra da vida, velha sensata. Fim de semana, desatono na garganta. Cantando em mais lenta, prendeada na sapargata. Fim de semana,
tinha de companheira. Velha infância metendo arado em ladeira, me desconfiado de lavrada e pé no chão, e no pulmão na pole uma telhadeira. Me desconfiado de lavrada e pé no chão, e no pulmão na pole uma telhadeira. Tenho um recanto junto do fogão de lenha, ninguém desenha o Rio Grande que eu trago lá. Pendurei canga, guampa de canha e espora, me espira minha fora quando sento pra matear. Pendurei canga, guampa de canha e espora. Respira minha fora quando te toca manchar. Mas essa vida de tantela da campanha não me levanha pro mundo de modernismo. Todos costumes, mas assim de pouco a pouco. Não abandona o chucrismo. Mudo tanto me mas assim de pouco a pouco. Que o índio outro não abandona o chucrismo. Mas eu levanto que ninguém lá em casa nota. Passou minha volta e a tua correia lá fora. Logo me acorda e te ajeita o corpo medonho. Só foi o sonho de quem se criou pra fora. Logo me acorda e te ajeita o corpo medonho. Só foi o sonho de quem se criou pra fora. Pensativo, mas tudo tem um motivo, aprendi que tudo tem hora. Nada pra castigar o poeta, é que nem dormindo se aquieta, a alma de um peão de fora. Gauchinho, missioneiro! A gente se perde, rumbiando horizontes. A água das fontes, murmúrios suaves. E o canto das águas, além pelos montes. As tardes amenas, cobertas de penas, gerando alegria. Eu quero
Hiroshima, Hiroshima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Eu quero Shima, Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Chimarrão lá na cozinha é de relacionamento, pra cevar o pai da moça a consentir o casamento. Chimarrão lá na cozinha é de relacionamento, pra cevar o pai da moça a consentir o casamento. Eu quero Shima, Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Eu quero Shima, Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Eu quero Shima, Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Chimarrão já é gostoso, mais gostoso ainda fica se é cevado e servido por mão de moça bonita. Chimarrão já é gostoso, mais gostoso ainda. Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Eu quero Shima, Shima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Saudades do coração, lembranças cheias de dores do meu querido rincão. Saudades de Passo Fundo pra matar a recordação. Não é lá no fim do mundo, vai depressa essa canção. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Eita, Passo Fundo do minuano que corta. Fiz este shot de gaúcho pra fazer tudo o que eu digo. Vai bater de porta em porta, abraçar os meus amigos. Diga para os conterrâneos que a saudade é um castigo. E antes do fim do ano, pra aquelas bandas eu sigo. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Esquenta a água e prepara o chimarrão, que sem demora eu tô por aí. A recordação dos pagos dói uma barbaridade ao lembrar de Passo Fundo, minha querida cidade. Aqueles pagos da serra, digo com sinceridade, vou rever a minha terra pra matar esta saudade. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Quem toma um chimarrão naquela terra volta todo dia pra tomar de novo. O meu planalto serrano, senhores, me acredita. Não é por eu ser de lá, minha cidade é favorita. É terra de boa gente, minha palavra está dita. Lugar de homem valente, terra de moça bonita. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo.
Meus patrícios brasileiros, não nasci no fim do mundo. Minha terra é no Rio Grande, cidade de Passo Fundo. Meus patrícios brasileiros. Caúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, estamos de volta, né? Você vai um abraço lá para Passo Fundo, né? Para minha terra querida, né? Meus parentes, né? Que estão por lá ainda, meus amigos, né? Deus abençoe cada um deles. Coalhada, coalhada, esse programa é estampa do Rio Grande, de todos os amigos do Coalhada, ah, do Galpão do Coalhada, olha aí, ó. Um grande abraço a esse Taura do Rio Grande, né? Que eu sempre digo, o Coalhada tem dois corações. Tem um do lado, né, para ele, e outro do outro lado para os amigos, né? É, o Galpão do Coalhada é o berço do Rio Grande, né? É o berço do Rio Grande porque lá passa os grandes artistas, passam aqueles que estão começando, né? A gurizada, ele dá oportunidade, né, para a gurizada que frequenta lá o Galpão do Coalhada, tem oportunidade, né, de mostrar o trabalho para o mundo e para o Brasil aí, né? Então, parabéns ao Coalhada, que ele continue, Deus dê muita saúde para ele continuar esse trabalho maravilhoso aí, agora com o Gaúchinho Missioneiro lá também, né, com o Joaquim, né, o Joaquim que tem, acho que uns 7, 8 aninhos, né, aprendendo a Regina, e metendo gaita aí, mas também, né, filho de quem é, né, só podia, né, e tá lá no galpão do Coalhada já, né, ele toca bem sério, né, dá uma olhada pro pai assim no meio do revesguei e não tá nem aí, né. Oh, Joaquim, né? Um grande abraço aí pro Joaquim, né? Filho aí do Gaúchinho Missioneiro. E um abraço aí pra mãe do Gaúchinho também, a Dona Maria, né? Ah, meu amigo Osvino, lá do Amazonas, né? Palanqueado em Manaus, chegando da Silva, prega fogo, loira casada. Adelar Bertucci, abraço de Manaus. Olha aí, ó. Meu amigo Zino, eu já estou encerrando aqui, né? Porque minha garganta já se foi. Já tomei uns dois copos d'água aqui, né? O Chiquinho está dizendo que o povo vai achar que é cachaça. Mas o pessoal que me conhece sabe, eu não tomo, né? Já tomei, né? Não muito, mas já tomava. Eu gostava de uma caipirinha de vez em quando, né? Hoje não tomo mais, né? Então é água mineral mesmo, né? E então já estou estropiado, hoje foi puxado, né? Mas fico te devendo aí, né? Fico te devendo a loira casada. Se eu encontrar ela aí, eu mando ela pessoalmente para ti aí em Manaus. Se eu achar a loira casada aí, eu te mando pessoalmente para você aí em Manaus. Um grande abraço ao Zino aí, desculpa a brincadeira, né? Mas nós temos que brincar, porque morrer vocês vão, eu não, né? Todo mundo vai morrer, eu não. Não, eu vou evaporar, né? Não tem essa que de morrer, não. Matheus Vinícius, Walter Moraes, música boa noite. Olha aí, ó. O Vinícius também está pedindo Walter Moraes. Vou ficar devendo também para o Vinícius aqui, né? Mas segunda-feira que vem estaremos de volta, se Deus quiser, porque sexta-feira santa, né? Nós vamos respeitar um pouco, vamos descansar um pouco, colher umas Marcelas, né? Tomar um chazinho de Marcela. Eu tenho um pé de Marcela bem na porta do meu galpão, né? Parece que adivinhou que de vez em quando eu tenho que passar mal, né? Tanto comer ali. os amigos já saem ali, já tomam um chá de Marcela, já tá bem na porta do Marcelo. Fui deixando, já tá boa de colher. Gaúchinho Missioneiro, boa noite. Coalhada do velho galpão do Coalhada. As que tal, né? Eita lasqueira, né? Um galpão lindo, uma barbaridade, né? E aconchegante, né? Arlindo Santo Rodrigues, mas quanto tempo que não aparecia aqui, meu amigo Arlindo Santo Rodrigues, lá da Cruz Alta, né? O Chiquinho aqui que faleceu, né? Que estava comigo lá na 87.5 FM, lá na Rádio Web, né? Brincava com ele, brincou com ele uma vez, né? Diz, ah, não é Cruz Alta. Digo, mas por que não é Cruz Alta? Aí nós ao vivo, né? E diz, não, caiu a cruz, está bem pequenininha lá, né? O Marçal Rodrigues, que Deus o tenha, né? Era um parceiro fora de série. E quando ele foi trabalhar comigo lá, eu disse para ele, digo, Marçal, eu vou abrir um microfone para ti, mas você não é mais o Marçal Rodrigues, você vai ser o Chiquinho. E ele aceitou, né? Ele aceitou,
deixar o nome dele de 50 anos de rádio para ser o Chiquinho, né? Então, que Deus o tenha lá nas alturas, né? Boa noite, amigo Alberi de Matos, eu e a prenda Rita Moura estamos palanqueados no programa. Obrigado, meus amigos, Deus abençoe vocês. Como é que tá a prenda Rita? Tá bem, né? Esses tempos tava com o pé meio machucado aí, né? Não tava bem de saúde, né? Espero que vocês estejam bem aí, tá bom? Um grande abraço para vocês, um abençoado final de semana a todos, né? Então nós vamos encerrando aqui, né? Mais um programa, que Deus abençoe cada um de vocês, uma abençoada Semana Santa, e segunda-feira estaremos de volta, se Deus quiser, né, Prenda Regina. O Chiquinho, vai dar uma saída, vai, tá bom, então tá, então, mas a Prenda Regina vai estar aqui, né, então, um grande abraço a todos, nosso muito obrigado a todos que passaram por aqui, né, que já foram embora, que já estão descansando, nosso muito obrigado a todos vocês. É o carinho de vocês que nós move cada vez mais, né? Um grande abraço a todos, boa noite. E atenção, pessoal, vamos marcar este shot bem direitinho, para a esquerda e para a direita, mas não fazer buraco no salão. Eu sou gaúcho e vivo solitário, percorro os pagos da minha fronteira, tomando ponto e quebrando de queixo, vou no perigo só por brincadeira. Tenho um cavalo amigo de estrada, tenho um cachorro que é meu companheiro. Grande abraço, obrigado. Mala de porco.